Falamos sobre o rap. Rap tem estado o que? Tem estado a dar o que falar, não é? O hip-hop angolano está de volta, está no seu melhor, está na boca do povo. Vamos apertar os rappers. Vamos falar sobre a fusão, sobre a união dos rappers em Angola. Será que é suposto haver união? Quais são os benefícios da união? Quais são os benefícios da falta? Isso, se há algum benefício em não haver união, não sei, eles é que vão dizer. São nossos convidados, Nice, Zulu, Father, Mac e Gangsta. Eu até estou a fugir, eles vêm, eu começo a fugir, porque o primeiro é o Nice Zulu. Nice Zulu mete medo. Nice Zulu. Boa tarde, meu parceiro. Seja muito bem-vindo. Boa tarde, Igor. É sempre um prazer. Fala aí, meu cota. Fixe? Mandenga, estamos rijos, né? Yeah. Meu irmão, tudo bem? Meu primo. Agora fiquei a saber que és meu irmão. Seja muito bem-vindo. Podem sentar-te, por favor. Foda, estás a tirar o móvel? Queres tirar já uma selfie aqui? Não, selfie. Vai sair. Vai sair. Não brinca. Ah, é? Ok. Bem, tem que sair, não é? Tem que sair. De alguma forma. Podias tirar agora. Agora? Ah, tira já uma selfie agora. Antes mesmo de começarmos o nosso Língua Afiada, o Father Mac prepara aí a sua câmera fotográfica do telemóvel para tirar a selfie. E eu convido você a participar do nosso Língua Afiada ligando para 938-41-30-77. Não deixe de participar, vá à nossa página oficial do Facebook. A tarde é nossa. TV Zimbo. E a selfie, pessoal, vamos lá tirar. Vocês também levantem, hein? Levantem. Vamos tirar a selfie aqui do telefone do Father Mac. Nice, Nice. Vem para aqui, Nice. Podes entrar, Nice. Isso. Se filmar, vai ser mais fácil todos aparecer. Vai girar. Sim, filmar. E o vídeo agora? Estamos aqui neste momento em direto no programa A Tarde é Nossa. Ok. O telemóvel é do Cota, grande rapper Father Mac. Temos aqui Nice Zulu. You already know me. Oh! Juiz é dinheiro. Já está. Se é selfie, também temos a videomania, não é? Mocota, é a moda dos vídeos. Mocota, a impressão minha, o teu telefone tem bué de código. Hã? Tem bué. Mas você é atento. Dona Kelly, minha cota. Homem que tem muito mas código no telefone. O Nice Zulu está a controlar o código. Já viste. É impressão minha, diz o Nice Zulu. É impressão minha, mas o teu telemóvel tem bué de código. O telemóvel. Ele pôs três códigos. O teu telemóvel não tem código, Nice. Nenhum. Nem o PIN tem. Ah, é? Sério? Não, tens mas esse... Não tem as fãs. Ele falou, só. Não, eu não tenho problema com as fãs. Vamos começar o Língua Afiada sem o Nice Zulu. Mas o Nice Zulu... Padre, mas o Nice Zulu é assim por quê? Não, o Nice Zulu é o meu puto que explodiu de repente. Explodiu de repente? Não, sim. Yeah, ele tá me bom. Disse, ele me avisou que vai explodir. Não tem código, está aqui o... Pode desligar e voltar a ligar. Ah, é? Não, não precisa, já vi. Mas atenção, o meu código é familiar. Mulher tem, filhos tem. Toda a gente tem, né? Deixa desse jogo, tá bom, né? Tudo mostrou que é um homem sério, né? Não tem código. Bem, não, eu sou sério no Mambo do Combo. Se for com os fãs... a língua, pessoal. É assim, a conversa sempre com base no respeito. Linguagem cuidada, não é? Vamos então falar sobre a fusão, a união, né? Entre os rappers. Eu vou começar a fazer a pergunta da seguinte forma. Sim ou não, a união, a fusão entre os rappers, sim ou não, meus senhores? Qual fusão, qual união? Fusão, não é? De trabalho, união, respeito, trabalho, poderem trabalhar juntos, fazer projetos juntos, não é? Respeitarem-se uns aos outros, fusão, união nesse time, sentido, sim time, ou não? Time do daquele que corre boa parece atrapalhado do futebol, o nome dele é quem? O robô atrapalhado? Messi. Che, Messi atrapalhado. Ele corre tipo um atrapalhado. Não. Time, fala só o time dele qual Barcelona. É. Barcelona. O outro time daquele que eles falam sempre que é gay é qual? Cristiano Madrid. Ronaldo. Você já viu a possibilidade do Real Madrid e o Barcelona trabalharem junto, fusão, para desenvolver o futebol? Não existe. Tem de existir competição entre eles. Para dar desenvolvimento ao futebol. Mas a competição é que impede as pessoas de serem, os rappers serem unidos? Nice Zulu. Não, competição não quer dizer falta de união. Não, mas tem de haver competição. E nós não precisamos de simular uniões para que o rap desenvolva. Nós precisamos de batalhar. Hip hop é uma coisa de batalhas, começa com batalhas e termina com batalhas. No final do dia estamos a batalhar todos contra todos.
Tudo muito bem que respeitamos uns os espaços dos outros. Okay, até okay. Grandes inimigos devem respeitar uns aos outros. Ok. Father, também quero ouvir a tua opinião. Sim ou não, a fusão ou a união entre os rappers? Não, eu não gosto muito quando separam os rappers da sociedade, né? Porque quando se fala de união, eu começo do ponto de partida do angolano, se somos mesmo unidos ou não, né? Independentemente da competência em cada coisa que se faz. Penso eu que existem algumas pessoas que, independentemente da concorrência, independentemente do talento, conseguem ser amigos dos outros e conseguem ser unidos, né? Mas nós, quando começamos no hip-hop, éramos poucos e parecíamos muitos mais unidos, né? Hoje parecemos que não estamos unidos, mas no fundo estão. Agora porque são muitos. Há uma Zone Music. Há uma Zone Music. É um número de pessoas. Há time de sonho, por exemplo, é um número de pessoas. Há várias cliques, há vários grupos, há várias crews. Então eu acho que a união depende muito do caráter de cada um. Mas há pessoas que conseguem ser, dentro do rap ou não, conseguem ser sempre amigo dos outros. Ah, depende muito do caráter de cada um. Então há muita pessoa com. Há muito rapper com caráter ou há muito rapper sem caráter a nível do nosso mercado? Não, há muita gente com os objetivos bem definidos, que a vontade dele é Nice Zulu está. Nice Zulu está em voga. Vou me juntar ao Nice Zulu para me atingir os meus objetivos. Mas isso não é os assim. Objetivos bem definidos, isso é ser falso. Não, na perspectiva de objetivos, é o objetivo dele. O objetivo dele é simular personalidade para chegar até um determinado lugar. Por isso é que se diz, eu sou amigo do gangsta, mas eu não posso afirmar que o gangsta é meu amigo. Então, mas é impressionante, né? Eu sou amigo do gangsta e o gangsta costuma me criticar quando ele acha que tem de me criticar gangsta, no programa gangsta. Dele. Sim ou não a união entre os rappers, a fusão entre os rappers? Primeiramente, vou dar e agradecer desde já o convite que me foi feito. E gostaria de tentar fazer, não diria um reparo, mas chamar a atenção à questão do Nice Zulu relativamente à crítica. Eu sou um profissional de comunicação, né? E na perspectiva de ser profissional de comunicação, eu tenho que ser isento. Independentemente do Nice Zulu ser amigo, mas eu tenho que fazer uma crítica relativamente àquilo que o que ele faz. Se tiver negativo, eu vou criticar. Se não tiver, também vou elogiar nessa perspectiva. A visão que o Father Mac ou o Nice Zulu têm relativamente a essa questão, provavelmente formulada pela pergunta da união, vai ser uma visão sempre de artistas. A minha é muito diferente. A minha é diferente da perspectiva de ser um radialista e depois de ser um ativista de hip-hop. Então, eu tenho que ter, às vezes, uma visão um bocado muito desapaixonada, porque eles vivem as realidades que são analisadas por mim. Então, a minha visão... Ou seja, eles acabam por ser... Avaliar a qualidade do trabalho deles. Acabam por ser intervenientes diretos. E eu acabo por ser alguém que tem a especialidade de analisar, né? De alguma forma, mas também não vou querer dizer que aquilo que eu falo taxativamente seja extremamente positivo. Mas para que tenhas alguma, agora, alguma capacidade... Sim. Mas relativa à capacidade de avaliar, é importante que tu também percebas que tens domínio da coisa. Não, claro, evidentemente. Mas agora, eu penso que a união como palavra... Ela não pode ser associada ao hip-hop. A união é uma palavra que o sinônimo que vai gerar é unificação entre pessoas, né? Independentemente de cada estrato social ou o que é que tu exerces de alguma forma. O que é que quer que eu diga? Agora, a fusão? Vou primeiro pela união. A união está baseada, essencialmente, ao tipo de sociedade e caráter que o povo tem dessa própria sociedade. E o Nice Zulu falou de uma palavra aí que é dissimulação. Quando a união é baseada na dissimulação, então não é união. Não é normal que eu possa trabalhar com o Nice Zulu no canto rap, mas posso trabalhar com ele, vou fazer um intro, se calhar, no álbum dele. É uma união que vai existir, uma união baseada no profissionalismo, no trabalho. Mas não estou a querer descartar aquele lado de sentimento, de irmandade, que já existe. Mas eu tenho que ter sensibilidade em ser sincero também, acima de tudo. É normal que existam as fusões, mas quando essas fusões também são feitas na base das circunstâncias e das conveniências, é para tudo o que é conveniente e que é circunstancial, acaba por morrer mesmo ali também. Então, no teu parecer, não há união, não há qualquer união. Não. A tua pergunta tem que ser específica. União de quem? Quais são os rappers? Aí é que está a questão. Não, eu estou a falar do rapper de uma forma geral. Eu não vou falar do rap tal ali, não. Mas do hip-hop nacional. Então, mas eu penso que para o debate... Porque senão estaria deixado de fora muita gente, não seria
seria justo da minha parte. Para o debate ser salutar, existem várias uniões de pessoas até que não são mediatizadas. Existem várias uniões daqueles que também são mediatizados. Será que a união do Kid MC eu vou começar? Porque eu tenho esse direito. É uma forma que o Dita Finha diz que é um bom rapper e eu respeito. O NGA é. O movimento hip hop sabe que o gangster é o ativista e quando fala, fala pesado. E quando fala pesado, fala sério. Então, a minha questão é, a união do Kid MC e o Dita Finha é salutar do ponto de vista humano. Mas do ponto de vista do hip hop, acaba por ser contraproducente, porque não houve o respeito da palavra. Se olhares para trás... Novo cumprimento daquilo que eles prometeram ao público, então, não é? O que eu estou a formular aqui é aquilo que eu falo no meu programa, o 360 graus. Por exemplo, na Cisilda eu disse, não, gangster é meu amigo, mas ele choca. Não, não choca. Sou profissional, eu vou buscar a deontologia da comunicação. Tenho que ser isento. Ok. Então, tenho que ser imparcial, porque eu sou um criador de opinião. Na qualidade de criador de opinião, eu tenho 25 anos de hip-hop, então eu sei o que eu falo. Porque quando se fala que vai se discutir hip hop na matéria jurídica ou no contexto sociológico, nem o Dita Finha, nem o Kid MC, não é o NG que vai para as universidades discutir, sou eu. Quando se diz que vai ver um show, é o Kid, então cada um no seu lugar. Tá entendendo? Nessa perspectiva. A união do Kid MC e o Dita Finha, do ponto de vista humano, é muito importante as sociedades viverem na harmonia. Mas do ponto de vista da subjetividade da arte, a cara percebe contraproducente por causa do poder da palavra. O que é que eles teceram em considerações da altura quando eram inimigos, antagônicos? Não, não diria inimigos. Inimigos dizer... a nível do rap, porque houve uma inimizade, houve uma inimizade declarada. Você é crítico do rap, deve saber. Nessa perspectiva, na perspectiva da comunicação. Na perspectiva da comunicação. Houve uma inimizade declarada, não eram amigos, não cruzavam um com o outro. Quantos partidos vocês formularizaram? Criaram um partido Dita Finha, um partido. Você acha que os fãs hoje tão aceitaram essa união? É uma pergunta também que se põe, que se coloca. Mas do ponto de vista de humanismo, claro que isso é salutar. União entre os homens. Não é? Há essa necessidade, naturalmente. Ok. Mas tocou, falou sobre coisas que eu abri já abri. Eu gostei da abertura. Ok, obrigado. Eu gostava de falar agora, de passar ao Mé. Dentro dessa perspectiva, Que mencionou aqui o gangsta, está de acordo com o que ele diz que não deve desta forma haver união entre os rappers, mas talvez uma fusão? Partilha da mesma opinião que o gangsta? Não, é o seguinte, no fundo o gangsta falou um bocado daquilo que eu disse no começo. E o Nice não está errado quando diz da dissimulação de muita gente, ou da simulação que muita gente faz. Então não há união, acredita que há simulação, há interesses? Eu não gosto de falar que não há união, sabe porquê? Porque o nosso universo é grande. E eu não gosto, é o que eu vou voltar a dizer, eu não gosto de dizer do hip hop. As pessoas têm que olhar, é como dizem, os artistas são muito isto. Não, eles são os mais expostos. O problema é da sociedade, é uma conjuntura, somos todos a viver problemas complicados. Agora, a união no ponto de vista do objetivo individual vai existindo devido à falsidade. Mas é bem verdade que existem alguns grupos que só cresceram porque são unidos. Sim. Não é um todo, não é um todo. Porque se não são unidos, nunca existia Zone Music. Mas poucos grupos resistiram à união. Muitos grupos, por exemplo. Aliás, nós temos dificuldades em ter grupos que começaram da base e se mantenham, se sustentam até hoje. Deixa-me só resto. Por isso eu falei no começo, quando se faz um grupo, cada um de nós tem seu caráter e cada um de nós tem sua visão, seu objetivo. Eu já disse, eu sou amigo, eu vivo pelo grupo, mas para me safar. Esse vive pelo grupo para salvar o grupo. Esse vive pelo grupo, se calhar por outros interesses. Depois de 5 anos, 10 anos, se eu com o grupo já atingi o que eu queria e quero seguir outras coisas, eu vou. Mas vou-te dar um exemplo. O Gensa faz o que faz, eu faço o que faço, mas eu e ele temos mais de 20 anos de convivência. Isso chama-se... Mas cantas mal, ele vai te apertar sempre, vai dar sempre puxão da orelha. E tem que ser assim. Porquê? Porque a gente cresceu com isso. A crítica é boa. Mas há aqui um exemplo que o gangsta deu que, no meu entender, aplica-se também aos calibrados e ao... Esse era o ponto que eu queria chegar. Não. A Army Squad, não é? Porque no passado também não havia esta união. Havia muitos choques entre os grupos, mas agora há um projeto em comum que resultou no projeto X. Não, mas eu queria só. Gangsta, deixa só.
Esse era o ponto que eu queria falar. Se a questão for da união dos grupos e não do movimento hip-hop, isso é fácil de... Estamos a falar do movimento hip-hop. Tá bom, mas se for... Mas é diferente o movimento hip-hop e a união de grupos. Isso são coisas extremamente grupos que fazem hip-hop. Baseando-se nos grupos, isso é fazem fácil. Rap, fazem isso rap, é fácil, rap, claro. Fazem uma coisa rap, diferente. Para os grupos que fazem rap, para os grupos que fazem hip-hop, essa união só são estratégias de cada cabeçário, cada líder. Por exemplo, a união de Dita Finha aqui da MC, o Dita Finha sempre quis provar aos seguidores, aos fãs, que ele mata o Kid. Ele nunca conseguiu fazer isso porque os fãs apoiaram mais o Kid. Agora que o Kid está morrendo, é aquele momento em que ele quer pisar mesmo já barata. Então ele convidou naquele projeto para lhe surrar. Então não estou entendendo, achas que parabéns, o Tafinha está fazendo um favor ao Kid MC? Não, ele está a mostrar ao povo não, que ele mata. Não, mas disseste que o Kid está a morrer e o Dita Finha está a estender a mão. Está a lhe não, a fazer não, um não, favor? Ele não estendeu a mão, ele chamou para lhe matar mais. Agora eu vou lhe explicar, entendeste? Ah, quero aproveitar a circunstância ele para mostrar, mostrar quem é melhor. Você não viu, todos nós vimos que de 0 a 10 classifica, o Tafinha ganhou. Que projeto é esse que você faz no teu quarto, na tua casa, depois de estar tudo fixe, chama o Mac, não conta, você vai participar nessa música, essa e essa, esse projeto é nós dois. Uhum. Ah, o projeto é assim? Não sabia. Nada. É complicado. Temos uma matéria, vamos relaxar um pouco, vamos saber a opinião dos nossos telespectadores, dos nossos interlocutores e depois vamos afiar aqui a língua. Acompanhe. Nos últimos tempos, o rap angolano tem dado o que falar. Não só pela música que se tem feito, mas também pelas inovações que surgem dia após dia. No caso, a fusão dos rappers. O que será que a sociedade pensa sobre isso? Acho que é uma boa união que ele está a fazer, que é para expandir mais o mercado rapper, ter uma união em vez de ter intrigas e separações de grupos. E para desenvolver o rapper sem união não vai ser mais aquele rapper que a pessoa vai dizer que é rapper. O rapper tem que se unir. De acordo com o que eu estou a ver atualmente, a fusão que está a existir entre eles é inerente à sociedade. É muito importante no sentido de que vão levar o nosso rap nacional mais acima do que normal, ou do que já está agora. Há quem diga que com estas fusões, os males entendidos, chamados bifes, acabam. E outros não concordam muito com isso. Aliás, pensam ser os bifes uma forma de medir a capacidade dos rappers entre si. Sim, acaba, porque até que vai parar com os bifes e as brigas e o rapper vai se tornar assim um estilo mais saudável e um estilo com mais união, vai se tornar uma boa coisa. Epa, eu acredito que quando há bifes, as pessoas conseguem e querem sempre ouvir o bife do outro. Nesse caso, as pessoas vão tentar ouvir a música dos outros e vão estar a ouvir as músicas para perceber mais ou menos em que parte ele bifou e se, como é que está a correr o bife entre eles. Imaginemos nessa vertente que há entre o Projeto X e a Força Suprema. É, esses bifes que há entre eles, as pessoas estão a ouvir mais as músicas dele para ver quem que está ganhando o bife, quem é melhor do que outro nesse sentido. Projeto X, esse projeto que acordou agora muitos rappers que tiveram no anonimato, ou seja, que tiveram a descansar, como Sandokan, acredito que ele já estava a descansar. Por intermédio da Força Suprema, agora eles acordaram e estão a entrar em bifes. E esses bifes, por vezes, levam os cantores angolanos a tentarem fazer um trabalho melhor, para ver com que eles conseguem lutar em termos de bife contra os outros. Algumas fusões têm deixado os ouvintes orgulhosos. Para outros, como o caso deste jovem, ainda prefere o estilo a sol. A união de Kid MC e do Dita Finha. Porque acho que os dois combinam cantando junto, vai ser uma boa coisa lá. Eu prefiro o Kid MC a solo, porque antes, quando eles tinham bife, eu ouvia mais música deles, assim, a solo. Agora estão a cantar junto, acho que estão a se perder. Eu sei que união é uma coisa muito boa, né? A gente tem que estar unidos, mas prefiro a música deles em bifes do que... assim, nesse dueto que eles têm. Para os rappers,
uma mensagem especial. Que continue assim, que vão em frente, que Deus ilumine o caminho deles. Parece-me definitivamente que o hip hop angolano está de volta, acordou. Não é? Não sei se alguma vez esteve a dormir. Nunca esteve. Nunca esteve a dormir, gangsta. Não, 26 anos dormimos como. Aliás, só que é para chamar aqui a atenção à sociedade, o hip hop é irmão siamese da democracia em angolana. Não é irmão gêmeo, porque é diferente. Porque a diferença dos gêmeos, um nasce primeiro e depois vem o outro. Os siameses nascem ao mesmo tempo. E aí isso parece. O Estado de Direito Democrático em Angola foi implementado a partir do processo do Acordo do BCS, que nasce a democracia. Nós aparecemos em 1991, então nunca dormimos, o Fader está aqui. Diz que nunca dormimos, então, e o tempo em que o rap... Não, é um processo, não, é um processo. A atenção também que eu vou fazer, mesmo aos ouvintes, aos que participaram aí, e a todos que estão aqui. O artista não é só quando vem na TV Zimbo, lança disco. Porque senão todos nós, não sei como é que íamos alimentar nossas famílias se dependêssemos somente dessas coisas. Então é preciso saber, as nossas pessoas que amam as nossas músicas, é preciso saberem que o artista, antes de estar exposto, ensaia, escreve, analisa. Isso é trabalho. E eu, como Gensa disse bem, 26 anos, o trabalho não começa, foram só de estar nos palcos. O trabalho começa muito antes do lançamento. Muito antes. Como não, esse programa que estamos aqui, por detrás de ti tem muita coisa. E não só, Fader, é só para ver. Por exemplo, vamos olhar a própria política doméstica angolana. Nesse momento está a crescer porque a gente vai para as eleições. Mas há dois anos atrás não estava assim. É um processo wave. A gente tem que admitir isso. É um processo. Existem momentos de picos e momentos de queda. Claro, até... O maior objetivo é gerir. É gerir. Nesse momento está salvada a Força Suprema, como a gente já falou dos SSP, falou dos MES, falou dos Arms Squad, dos calibrados. Então é um processo. Hoje estamos aqui o... falar de Nike Zulu. O Papá Baú, né? O Rei dos Ouros. Bem, Gensa, no teu parecer... Baú. Eu estou a falar Baú porque... Representa a Força Suprema para o Rap Nacional. Representa sucesso, como qualquer um teve sucesso no seu próprio período. A Força Suprema de hoje é igual ao sucesso dos Calibrados em 2005, é igual ao sucesso... E há uma outra pergunta que gostava de fazer. Há rappers que defendem que nós devemos... Que há aqui a necessidade de se respeitar o momento um dos outros. Será que os rappers atuais têm respeitado ou sabido respeitar o momento da Força Suprema? Não, mas eu não olho isso na perspectiva do hip-hop, eu só olho isso na perspectiva do próprio sucesso. Todo sucesso vai ter sempre um lado oposto, em qualquer parte do mundo. Seja no futebol, seja no basquetebol, seja na música. Sucesso, quando tu fazes sucesso, não te esqueças que o mundo tem 6 bilhões de pessoas. Ninguém está feliz com aquilo que tu estás a fazer. A gente vai respeitar. Mas vai ter sempre ninguém ataques. Ninguém está feliz não. Não. Eu estou a dizer, os oponentes podem não estar felizes, mas vai sempre ser revidado. Agora, você tem que ter a capacidade de gerir o sucesso. Por isso que eu disse, não, sucesso da Força Suprema hoje, os Calibrados foi um dos maiores booms da história do rap. Teve um disco clássico que da música 1 até a 16 foi totalmente tocava. A Força Suprema, claro, se olhares para o disco, se calhar não são todas elas que tocam, mas tem quatro grandes músicas que acaba por transportar. É nessa perspectiva. Por isso que eu digo sempre desde o princípio que eu tenho que ser desapaixonado na perspectiva. Não defendo nem Força Suprema, nem Calibrados, nem ninguém. Eu defendo não o hip-hop. Tens preferências? Não, eu tenho preferências, mas defendo o hip-hop. Porque hip-hop é uma cultura de paz, uma cultura de solidariedade, uma cultura de camaradagem. Agora, dentro do hip-hop vai ser assaltado os contextos do ego. Cada um sou ego, claro, bate no peito que eu sou rei. O Nice, por exemplo, diz que é o rapper com mais ouro. Ninguém vai duvidar, ele tem mesmo. Aí não tem uma pasta, o que é que ele trouxe? Está cheio de filho. Cheio de violos. Então é nessa perspectiva, tá vendo? E é saudável. O hip hop hoje também está bom. É importante essa vinda do próprio Projeto X, que de alguma forma conseguiu abanar as estruturas de quem está a fazer sucesso. Nesse caso, digo essencialmente. Achas que conseguiu abalar as estruturas? Não, abalou sim, senhor. Sabe por quê? Sabe por que abalou? O Projeto X respondeu umas linhas que a Força Suprema mandou. Quando a Força Suprema diz que está a tirar a comida dos futuristas, dos sambistas, incluindo as lendas, isso de alguma forma criou também dentro do movimento um mal-estar. O Projeto X já teve a coragem, né? O Projeto X apareceu nessa perspectiva de Calibrados e Arms Squad juntaram-se para fazer e deram resposta. Porque quando a Força Suprema lançou, não era bife. Temos que deixar bem claro lá para casa. Era diss-track. Quando o Projeto o que X. Diss-track. Eu mandei uma linha, você não respondeu? Só. Agora, quando o Igor responde. Ele não nomeou o bife ninguém. Tem necessariamente ser direto. Não, não é ser direto. Eu te mandei uma linha e você não respondeu. Então chama-se diss-track. É só uma linha. Quando você respondeu, então acaba por ser bife.
Quando o Projeto X respondeu, então começou o bife. Aí começou o bife. Neste caso, neste momento, houve a resposta do Projeto X, houve agora a resposta da Força Suprema. Lançou... No teu parecer, qual é a resposta que... epá, qual a melhor resposta? Eu não diria qual seria a melhor resposta. O que então, eu acho... que dirias? Não, nessas respostas existem as vantagens e as desvantagens. É. Porque até o Projeto X respondeu com uma música e a Força Suprema pegou pesado a lançar 8. Isso significa dizer que o rei também no castelo foi abanado à cadeira, nessa perspectiva. Okay. E o que eu estou a querer dizer, a minha visão é uma visão desapaixonada. Porque vieram, aquilo eu considero aquilo um cilindro. Agora, se calhar, não se sabe, porque o Projeto X provocou... Mas também é brincadeira. Você manda um diss track, eu te respondo algumas linhas. Vai ficar tipo o Mambo do Mata Fracos e o Coiso. Faz um álbum inteiro contra mim? Obrigado. A resposta vai até 4 minutos e 15 segundos. Vou ser exato. Um álbum, 9 track, 8 um track. Inteiro. Não, para matar aqueles... Projeto X não precisa 8 track. Yeah, mas é a estratégia isso é em muito. Causa. O que eu tô todo o tempo da minha vida, por isso é que levaram 6 ou 5 meses a responder. Tá, quer dizer que o Projeto X é fraco na Isidula. Eu estou a dizer, mas é que a Força Suprema é mais fraca. 8 faixas. Você entende hip hop? Mas você se apaixonou, vai no NJ, te beija. Não, mas o mas nada, nice, você entende nice. Que até quer falar na, nas 8 músicas que eles você lançaram. Você é plateia, a tua opinião de rap não vale. Você aprende, porque nós estamos aqui para ensinar rap. Yeah. Queria só enfatizar rápido. As 8 músicas. Não, calma só. As oito músicas da Força Suprema não foram totalmente viradas para o Projeto X. Duas músicas foram viradas para o Projeto X. Eles lançaram um EP com 8 músicas e duas foram viradas. Mas também se o Projeto X, no Projeto X, do álbum Projeto X, quando lançar, incluir lá bife, são outros bonecos, pior que os jacarés, que eles bifaram, porque estás a ver de que é diss track bife, ok, fixe. Quando eu apresentava um projeto chefe, tirado esse boneco de fora, 8, 6 meses para fazer uma rima, dá um só lapiseira, tá aqui guardanapo, senão vai sair agora. Você levou 8 meses. Tá aqui. Peraí. O próprio Vui Vui tá errado. Naizulu, caneta e papel, faça rima, faz favor. Deixa só continuar. O próprio Vivi está a errar. Já lá vão 15 dias, ok, que saiu o projeto. Eu vou dar tempo ao Naizulu assim, fazer nada. A rima. Na volta vamos ver a rima que o Naizulu fez num curto espaço de tempo, enquanto ouvimos a boa música de Father Mac. Uma salva de palmas, por favor. Saudade do tempo em que as pessoas valorizavam-se, conhecidos ou não, respeitavam-se. Onde o sorriso quase sempre era verdadeiro e a felicidade não dependia de dinheiro, muito menos de terceiros. Venho do tempo que nada havia, quase nada tinha, mas sentia sabor da alegria sentar na vizinha, porque a TV já era colorida nessa altura. Era feliz e não sabia. Hoje assusto com tudo à minha volta, temo até da minha sombra. Sinto muito, lembro quanto miúdo. Miúdo era miúdo e o pai do amigo era tido como tio. Tempo lindo, ha! Momentos, yep. Tenho pena dos meus filhos, isolados e presos a uma realidade de conflitos. Computador, falta de amor, lazer empírico, cultivando mais rancor. Mas graças a Deus venho do tempo da alma, fazer por amor e com amor. Daí a fama, meu mundo era apenas preto e branco, foi confuso. Futuro embaciado, mas afinal era feliz e não sabia. Mas afinal era feliz e não sabia. Meu mundo era apenas preto e branco, foi confuso. Futuro embaciado, mas afinal era feliz e não sabia. Mas afinal era feliz e não sabia. Yep. Hoje casou, separou, casou. E de cabeça erguida saímos à rua, bro. Hoje tudo acaba em show. Melhorou, piorou. Só sei que aqui também estou contaminado pelo vírus vindo de outros mundos. E eu não pertenço a esses mundos. Não sou cego, mas até um cego percebe que nada está bem. Feliz eu era, yep. Mas quando eu era sem ninguém. Tecnologia manda hoje em dia e a internet ficou tão famosa que facilmente influencia. Informando, formando, desinformando, aproximando pessoas ao mesmo tempo separando. Globalização é droga e nós somos a maior vítima dessa droga. Nota, yep. Perdemos a alma pela grana, somos escravos da fama. Meu mundo era apenas preto e branco, foi confuso.
futuro embaciado, mas afinal era feliz e não sabia. Mas afinal era feliz e não sabia. Meu mundo era apenas preto e branco, foi confuso. Futuro embaciado, mas afinal era feliz e não sabia. Mas afinal era feliz e não sabia. Noutrora nos óbitos o sentimento pairava. Muito tempo era impossível não sentir. Mas agora tudo passa tão rápido porque a ideia é competir. O melhor traje, o melhor carro, o melhor grupo. Coisa de chorar ou rir, como dizia meu brother Zé Nelson. A você preferir. Yeah. Por essas e por outras dava tudo pra voltar à inocência. Desde que ganhei noção das coisas a paz já não reina. Eu vivo em guerra, nesse mundo de oportunistas, dos verdadeiros surfistas. Saudade do tempo que se respeitava a dor. Atualmente quantos praticam desporto com amor? Quantos fazem música por amor? Quantos se formam com amor? E o pior, incutem na cabeça de um jovem trabalhador, sonhador, batalhador, que não adianta se matar muito porque o mundo já tem dono. Façam-me um favor, devolvam a minha alma e afastem de uma vez por todas essa grana, yeah, e essa maldita fama. Meu mundo era apenas preto e branco, foi confuso. Futuro embaciado, mas afinal era feliz e não sabia. Mas afinal era feliz e não sabia. Meu mundo era apenas preto e branco, foi confuso. Futuro embaciado, mas afinal era feliz e não sabia. Mas afinal era feliz e não sabia. Yeah. Antigamente, na altura dos telefones fixos, a gente se encontrava. Mas agora, na era dos telemóveis, já era. No doubt, no doubt. Pequenas coisas.